Pra ser um federal, você estuda, rala, dedica, estuda mais, sonha. Posso jogar a real? Vai pro Genoma. Lá tem a melhor equipe de professores do país. Seu passaporte pra federal na certa. Aí, galera do Genoma. Meu nome é William, matemático. Venha pro Espaço dos Gênios trabalhar com a gente. A gente aguarda vocês com muita ansiedade, porque a gente quer aprender matemática de um jeito diferente, dinâmico, para que você possa detonar nas provas de todas as faculdades e detonar no Enem. Esse é o cara que vai ajudar a te colocar na federal. Pode crer, só o Genoma tem mestres em formar gênios.